Glória, peça com fé que ele vem. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, minha preta. Bom dia, meu pastor. Bom dia, povo lindo. Um bom dia assim, bem abençoado. Assim, um cheiro bem gostoso. Um abraço bem apertado aqui das nossas ovelhinhas. Que o nosso dia seja tão somente cheio, cheio de fé. Sabe a quem pedir. Peça ao nosso Deus. Dia abençoado em nome de Jesus. Deus abençoe a sua vida. Nós queremos pedir que você compartilhe esses momentos maravilhosos. Nós estamos aqui mostrando aqui para vocês. Olha, mostrei do culto lá, as ovelhinhas lá da fazenda do pai, como é bonitinha. Lindas ovelhinhas, né? Lá da fazenda do pai. Essas aí são ovelhinhas da raça Dopper. Lindas. Glória a Deus por isso, né? E nós queremos pedir a você que se inscreva aqui no canal, compartilhe com o maior número de pessoas possíveis, dê o seu like. Estamos falando sobre os frutos do Espírito, hoje vamos falar sobre fé. Eita glória! Palavra de duas letras, mas tão poderosa. Antes, porém, queremos convidar você e toda a sua família para estar conosco dias 9 e 10 de abril, dia 9 e 10 próximo, em São Paulo capital, na nossa igreja Pão da Vida de São Paulo capital, para você estar participando conosco deste momento maravilhoso, momento de cura, milagres e maravilhas. Aleluia. Dia 9, domingo, 15 horas, 3 da tarde. Dia 10, segunda-feira, 19 horas. Fica na rua Doutor Zuquim 550, bairro Santana, 5 minutos do metrô. Vamos estar lá com o pastor Henrique, pastora Cida e com os irmãos. Vai estar conosco o pastor Narciso, né? A irmã Aninha e o Jessé da Talaiatu vão estar conosco também. E a cantora, a cantora Jean. Manu Valcácio Jean. E o seu esposo Adriano Medeiros. Jane é a mãe, tocando aqui, pastor. Vamos estar fazendo uma grande festa para Jesus Cristo. Mas vamos falar sobre fé. Você sabe que a fé é o sétimo fruto do Espírito Santo, e você veja que ela ficou colocada em sétimo lugar. Sétimo é o número da perfeição. Aleluia. E a fé, ela agrada a Deus. A palavra de Deus chega a dizer que sem fé é impossível agradar a Deus. É indispensável. Fé é indispensável para todo crente. Um crente sem fé é um crente sem equipamento, né? Um crente sem força, sem poder, sem ferramenta. Olha o que é que diz Romanos capítulo 10, versículo 17. Consequentemente, a fé vem por se ouvir a mensagem, e a mensagem é ouvida mediante a palavra de Cristo. A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus em outras versões. Aleluia. Olha 2 Coríntios 5, 7. Porque vivemos por fé e não pelo que vemos. Nós não precisamos ver para crer. Aleluia. Nós acreditamos no poder da palavra de Deus, porque Deus, ele traz à existência o que não existe. Então nós cremos no poder da palavra dele. Olha Efésios capítulo 2, versículos 8 e 9. Pois vocês são salvos pela graça, por meio da fé, e isto não vem de vocês, é dom de Deus, não por obras, para que ninguém se glorie. Esse versículo é tão importante que ele diz que nós não somos salvos. Aleluia. Por obras próprias. Eu não sou salvo porque sou bonzinho. Você não é salvo porque é boazinha, você, irmão, porque é bonzinho, não. Nós somos salvos pela fé. A fé de quê? Que Jesus Cristo é o Filho de Deus e morreu para redimir, perdoar os nossos pecados. Essa fé é que nos faz filhos de Deus, salvos em Cristo. Aleluia. Jesus. Não é por causa de obras, para que ninguém diga, não, eu fui bonzinho e agora me salvei. Não. Não é se você é salvo pela fé em Jesus Cristo. Aleluia. Romanos 4, 5. Todavia, aquele que não trabalha, mas confia em Deus, que justifica o ímpio, sua fé lhe é creditada como justiça. Veja o poder da fé. É creditada como justiça. E não é a justiça dos homens que atrapam de imundícia, não. É a justiça de Deus. Veja o que Jesus Cristo falou aqui em Mateus 17, 20. Ele respondeu:
porque a fé que vocês têm é pequena. Eu asseguro que, se vocês tiverem fé do tamanho de um grão de mostarda, poderão dizer este monte: vá daqui para lá, e ele dá. Nada será impossível para vocês. Aleluia. Alguém já viu um grão de mostarda? Eu já tive na mão, assim, vários. É muito pequeno, tamanho da cabecinha de um alfinete. É verdade. E Deus disse: basta uma fé deste tamanho. Se você tiver fé do tamanho de um caroço de mostarda, você vai transportar os montes. Olha, aleluia, que palavra poderosa. Mateus 21, 21, palavras de Jesus Cristo. Jesus respondeu: eu asseguro, se vocês tiverem a fé e não duvidarem, poderão fazer não somente o que foi feito à figueira, mas também dizer a este monte: levanta-se e atira-se no mar, e assim será feito. Amados, aleluia. Eu quero falar um pouquinho sobre crer. O crer e fé é a mesma coisa. Crer. Muitas pessoas sofrem muito por antecipação, que é isso: eu sofro antes de se realizar aquilo que eu estou esperando. Muitas pessoas tornam os problemas pequenos em enormes problemas. Por quê? Porque falta fé. Uma situaçãozinha desta manhã vira um monte Everest, porque a pessoa naquela hora ela toma posse de que aquilo vai ser difícil, vai ser um obstáculo intransponível, e dispensa a palavra de Deus. Deixa de crer no Deus que diz: não temas, eu te ajudo, eu sou contigo, eu te sustento com a minha destra vitoriosa. Esquece a palavra e toma posse da palavra dos homens, do mundo. E quem anda ouvindo o mundo anda em confusão, e quem anda ouvindo Deus anda na direção. Então, por ouvir o mundo, muitas pessoas, até da Bíblia, nos relatos bíblicos, passaram muitas dificuldades. Nós não podemos viver os problemas, não, nós vivemos as soluções desses problemas. Por quê? Porque Deus está conosco. Porque Deus é nosso Pai. Porque Deus vai nos dar vitória sobre tudo isso. Verdade. Não alimente o problema, alimente a sua fé. Pastor, como é que eu alimento a minha fé? Está aqui o alimento, olha. Um restaurante completo. Verdade. Palavra. Alimento, restaurante completo. Alimente a sua fé. Porque se você alimentar o problema, ele cresce também. Aquilo que você alimentar vai crescer. Se você plantar um pé de fruta e aí regar ela, ela vai crescer e vai dar fruta. Mas se você plantar um pé de espinhos, ele vai crescer também, vai dar espinhos. Então aquilo que você alimenta é o que vai crescer e se desenvolver na sua vida. Só que na palavra de Deus, Deus manda a gente descansar. Como assim? Nele. Descansar quer dizer ficar em paz. O problema está lá, mas o meu Deus está aqui. A dificuldade está distante, mas meu Deus está sempre próximo. E na hora oportuna, Ele vai me dar vitória sobre essa situação. Olha aqui, Hebreus capítulo 11, versículo 6. Sem fé é impossível agradar a Deus, pois quem dele se aproxima precisa crer que Ele existe e que recompensa aquele que o busca. Sem fé você não tem como agradar a Deus. Mas quem se aproxima dele vai ter a recompensa. Aleluia. Qual é a recompensa? Ele atendendo aquilo que nós pedimos. Verdade. Isso é muito interessante, irmãos. Não se alimente das dúvidas. Olha aqui o que Jesus falou em Mateus 15, 28. Jesus respondeu: mulher, grande é a sua fé. Seja conforme você deseja. E naquele mesmo instante a sua filha foi curada. Esta mulher, aleluia, é a sirofenícia que foi atrás de Jesus para libertar sua filha de uma legião de demônios. Ela lutou muito contra os discípulos. Senhor, manda essa mulher embora, mas ela insistiu. Então insista. Desista. Desista de desistir, mas persista, aleluia, em receber a sua bênção. E de tanto ela insistir, olha o que ele disse: mulher, seja feito conforme você deseja. Aleluia. Aí aqui está uma confirmação do que está no Salmo 37, 4, que diz: deleita-te no Senhor e Ele concederá o que deseja do seu coração. Aleluia. A fé é uma coisa extraordinária. Esse momento aqui do Evangelho de Jesus, Mateus 9, 2, lê, amor.
alguns homens trouxeram-lhe um paralítico deitado em sua maca. Vendo a fé que eles tinham, Jesus disse ao paralítico: "Tem bom ânimo, filho, os seus pecados estão perdoados." Essa palavra aqui é para dizer para você que nós, eu, vocês, a pastora Jossanete, a gente precisa andar com quem tem fé. Porque quem anda com desanimado, sem fé, acaba pegando aquele mal também. Aleluia, verdade. É, ou você vira ele numa pessoa de fé, ou ele vira você numa pessoa sem ânimo. Aqui, quatro amigos pegaram esse paralítico, levaram, chegaram lá, não tinha como entrar na casa, uma multidão estava lá. Aleluia. Jesus estava dentro da casa, entraram por cima, colocaram por cima do telhado e Jesus curou ele. Isso é a prova que a gente tem que andar com quem tem fé, que possa nos levar até Jesus para recebermos a bênção. Agora, se você andar com uma pessoa sem fé, tudo que você disser, aquela pessoa vai dizer que não dá certo. Não vai dar certo. Isso não vai dar certo, não. Larga isso para lá. Abandone esse homem. As irmãs que são separadas escutam muito isso. Arranje outro. Não quer nem saber o que está no coração, não quer nem saber o que é que ela está sentindo, quer nem saber o sofrimento que ela está passando. Manda logo arranjar outro. Olha, mas se a irmã quer aquele, quer que Deus restaure. Então, não ande com pessoas que não têm fé, para que você não seja contaminado por esse desânimo. Ande com quem tem fé. Ah, aquele paralítico foi curado porque os quatro disseram: "Vamos lá, vamos levar ele." Chegaram lá, dificuldade. Ah, não tem como entrar não, ó. Arruma de gente, não tem como entrar não. Não, vamos entrar pelo telhado. Foram por cima, subiram na casa, botaram o paralítico. Oxe, imagina aí, o aleijado em cima da casa. Abriram o buraco no telhado e botaram ele, desceu, viram Jesus, estava aqui, vamos botar ele aqui. Jesus curou ele. Nós precisamos de pessoas que nos levem até Jesus Cristo. Aleluia. Com a sua fé, com a sua coragem, com o seu encorajamento, né? Se você ficar perto de quem não acredita no seu milagre, você tem que isolar essa pessoa, isolar ela assim, não deixar de ouvir ela. Ela pode até estar participando da sua vida, mas a sua opinião, para mim, não faz sentido. Porque você está querendo que eu deixe de acreditar no meu Deus. Você está querendo que eu deixe de acreditar no meu milagre. Eu não vou deixar de acreditar no meu milagre, porque Deus me garante esse milagre. Então vou continuar acreditando nesse milagre. É isso que temos que fazer. Acreditar nos milagres de Deus para nossas vidas. Aleluia. Amém, amados? Chegou a hora da nossa oração e vamos fazer uma oração com fé, acreditando que o nosso Deus é o Deus do impossível. O nosso Deus é o Deus que realiza. Santo Deus, eterno e poderoso Pai, a nossa palavra hoje, Deus, é para agradecer por tudo que o Senhor tem feito, mas também fazer um pedido, Deus. Aleluia. Não deixa a nossa fé se enfraquecer. Não deixa, Deus, a gente desistir de crer. Não deixa vivermos a desilusão daqueles que não têm fé. Que nós possamos suportar as lutas, sim, meu Deus, mas com a certeza, a convicção de que quem está no controle é o Senhor. Aleluia. É o Senhor que vai resolver, é o Senhor que vai fazer, é o Senhor que vai abençoar. Sim, e nós louvamos o Teu nome, Deus, e agradecemos porque Tu és o Deus de perto e de longe, dos montes e dos vales. O Deus que manda nos céus, na terra, embaixo da terra, em toda parte. E a nossa fé, Pai, é uma fé convicta. Sim. Nós acreditamos no Senhor. Sim. Sabemos que o Senhor tem poder para fazer e faz. Então o nosso pedido hoje é para que o Senhor socorra teus filhos e filhas que estão passando pelos mais diversos processos na vida, precisando, Deus, da tua mão estendida, do teu olhar misericordioso. Hoje, nesta oração, nós queremos ser os amigos que transporta. Aleluia. Aqueles que estão paralisados pela falta de fé, transportar até o Senhor para serem curados, erguidos, sarados, cheios da tua presença. Pai, Deus Santo, Deus amado, Tu és o Deus Todo-Poderoso, Tu és o Deus que podes todas as coisas. Então opera, Deus, os Teus milagres, as Tuas maravilhas na vida dos Teus filhos e filhas, para que saibam que o Senhor é Deus, Deus grande, Deus poderoso. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor, porque o Senhor tem cuidado de nós. Aleluia. E nós louvamos o Teu nome e agradecemos por tudo. Muito obrigado, Senhor. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Abençoa, Pai, nossas ovelhinhas. Abençoa nosso dizimista ofertante.
os que têm focos e propósitos, os que ajudam a tua obra a crescer. Fé, coragem. Amém? É sim. Deus abençoe. Não deixe de compartilhar. Inscreva-se aqui no canal, compartilhe e mande para o maior número de pessoas que você puder. E dá o like, ó. Nosso coraçãozinho. Olha aqui, vamos. Nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por vocês. Fiquem na paz, Deus abençoe. Daqui a pouco, o culto no lar, depois do pastor Gabriel Bato. E bom dia, Jesus. Fica na paz. Beijo no coração das nossas ovelhinhas. Não esqueça, dia 9 e dia 10 em São Paulo, capital, o grande culto de curas e milagres, lá com o pastor Henrique e pastora Cida, na rua Doutor Zuquim 550, bairro Santana, centro de São Paulo, a 5 minutos do metrô. Venha estar conosco, receber a sua cura, o seu milagre. Deus abençoe. Amém.